Olha, agora a gente fala de um caso curioso, né? Intrigante, né? O velório de um idoso foi interrompido pela polícia depois de uma denúncia de que os órgãos dele foram retirados pelo serviço funerário antes do sepultamento. O Miguel Braz tem informações desse caso. Ih, Miguel, e aí é um crime gravíssimo, hein? Pois é, Nico, este caso foi na cidade de Bom Jesus do Galho, né? Uma cidade que tem quase 15 mil habitantes. Foi o seguinte, este caso de violação de cadáver. A polícia militar compareceu ao local após a família receber informações de que, antes de a funerária liberar o corpo para o velório, teria retirado os órgãos do idoso de 89 anos que morreu vítima de câncer. Ainda de acordo com informações da polícia militar, a funerária pegou os órgãos, colocou numa sacola e levou para o cemitério. Por isso que o velório foi interrompido. A gente tem a participação do tenente Marcos Artuso, que esteve envolvido na ocorrência e nos traz outros detalhes. A família tomou conhecimento dele e relatou à equipe que não autorizou o tom prático. A equipe de imediato fez contato com a equipe da pessoal da funerária, com os representantes da funerária, né? Prenderam em flagrante, com base na lei 9.464, seu artigo 14, onde previa, tipifica como crime essa conduta, que é retirar os órgãos das pessoas, dos corpos. E essa pessoa foi conduzida à delegacia de polícia civil, onde está sendo feita nesse momento o auto de prisão em flagrante. Ninguém tem contato com o representante, com o proprietário da funerária, relatou que fez um curso em Belo Horizonte, que durante esse curso eles aprenderam essa parte, essa conduta, né? Retirar os órgãos e fazer e enterrá-los à parte na cova, no mesmo local onde o corpo é enterrado. Então é prática deles fazer essa conduta, e essa lei tipifica essa conduta como um crime, né? O tipo a qual foi conduzido aí e entregue à autoridade judiciária para a adoção das medidas pertinentes aí no caso. E a perícia do local recolheu os órgãos, né, que estavam separados do corpo, recolheu o corpo também e encaminhou ao IML. Pois bem, Nico, a polícia militar ainda informou que os órgãos do idoso foram retirados sem a autorização da família. Agora há pouco, a polícia civil informou que um homem de 51 anos, que é o dono da funerária, foi preso, teve a prisão em flagrante ratificada. Ele foi encaminhado para o presídio e agora está à disposição da justiça. Só para esclarecer como determina o artigo 14 da lei 9.434, que diz o seguinte: a remoção de órgãos, de tecidos ou partes do corpo da pessoa ou cadáver prevê uma pena de 2 a 6 anos de prisão e multa de 100 a 360 dias. O caso agora está sendo investigado pela Polícia Civil da cidade de Caratinga. Nico. Miguel, você complementou de forma belíssima aí, né, com uma lei especial que já prevê esse tipo de coisa, né? Já pensou? E quando o corpo é entregue, né? A gente sempre conta aqui, o IML esteve lá e disponibilizou o corpo para a funerária. Significa que é um serviço que a família confiou, né? Confiou onde vai fazer aquele preparo do corpo para o velório e sepultamento, né? Aí alguém desconfia, tem notícia disso e aquilo outro, alguém denuncia, chega nisso aí. E aí, Miguel, uma vez que a pessoa já teve a prisão ratificada, né? Já está como autor praticamente, aí vai ensejar provavelmente outro desdobramento, ou outros desdobramentos serão ensejados aí, no sentido de investigar para onde é que ia, né? E quem é que ia receber, né? A troca do quê, né? E aí daqui a pouco a gente está descortinando aí. A gente não, a polícia, né? A polícia. Obrigado, viu, Miguel? Miguel Braz, ele é pontual, né? Dessa situação, a lei especial. Tem uma nota aqui, né? Em nota encaminhada à produção da TV Leste, o IML, Instituto Médico Legal, explica que já realizou trabalhos para liberação de corpo, que teve os órgãos retirados e em breve vai liberar para a família realizar o sepultamento. Então já a primeira parte lá já está feita, né? A parte da investigação lá, que constata realmente está faltando isso. Que coisa, né? Caso estranho.